Chop game. Sério? Só tem munição? Só tem munição aqui. Vai, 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 vai. Não, não, filha da puta, velho.
velho. Ele não vai deixar, mano. Puta que pariu, que bicho escroto, velho. Olá, amigo John John, Yara Matos, like sempre. Obrigado, Yara. Muito obrigado. Caralho, velho, que bicho escroto dos infernos, velho. Obrigado, Yara, é nóis. Cara, eu quase matei ele da outra vez, mano. Olha. Odeio conseguir soltar dois e... Você consegue jogar, isso é maravilhoso. Vamos ver. Ah, consegui ficar vivo. Tomar banho, velho. Cara, que bicho chato, velho. Vamos, Jill, vamos, vamos. Ele vai estar muito rápido, velho. Aí ele vai me pegar. Vai, vai, isso. Ai, zerou. Meu Deus do céu, velho. Então, Yara, o jogo é muito bom. Ele é bem legal, o jogo, velho. Eu tô bem? Eu tô bem.
Deixar passando a cutscene aí não toma tempo mesmo. Tem que zerar em 2 horas, a gente tava com 1 hora e 16. Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance. It's you! Shoot him! I can't! I'll hit you! Do it! You have to! There's no other way! Carlos! Hey! I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel. What about him? Why'd you do it? There's a price tag for everything. Even letting the world burn. Who are you working for? I'll tell you if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth. I don't mind a little detective work. Ai, que foda, velho. Verdade, Oyara. Mas que boss chato no final nesse modo aqui, velho. Ela não, ela tá muito bonita, velho. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all. Aí no final aqui, tem uma cena pós-crédito, né? Que aí o pessoal tá comentando que essa mulher que pegou o vidro não é a Jill, mas sim a Rebecca. E faz todo sentido ser a Rebecca. Isso tudo só por causa da camisa verde. Jogging!